Vamos conversar com mais um professor aqui da Escola de Música Maestro Israel Gomes, que está ministrando as oficinas durante a 29ª Festa do Poeta e Compositor Zé Dantas, aqui com Sivuca, ele que é responsável aí pela bateria, pela percussão. Sivuca, eu queria que você falasse do início das oficinas que já iniciaram aqui na cidade de Carnaíba. Bem, é o seguinte, a gente estamos aqui, começamos hoje, né? Hoje foi o primeiro dia de oficina. E aqui vamos até terça-feira, né, com essa galera boa aqui. E estamos fazendo o convite para quem quiser vir também, pode vir, que até sexta-feira vamos ter oficina aqui de 8 horas até às 11 e de 2 às 5 horas. E não importa a idade, quem quiser vir é muito bom, é importante também, que é música, né? Música na veia. Agora, pelo que você já notou, já no iniciozinho assim, já tem alunos que nunca tiveram contato com instrumento, já teve algum que já teve contato com instrumento, como é que você já veio? Tem, realmente tem os alunos das antigas e tem alunos novos também, né? Porque a gente trabalha com todas idades, né? Sinal, tem uns menininhos novos que estão começando, né? E eles estão andando para frente bastante. Inclusive, vai apresentar também, né? Terça-feira, estamos aguardando todos aqui. Vai ter apresentação aqui no palco, galera. A gente estamos aguardando vocês. Vai ser bacana, com todos os estilos e ritmos diferentes. Muito bem, Sivuca, muito obrigado pela sua palavra e desejo sucesso aí nas oficinas de música. Muito obrigado também, Ronaldo, que você é um grande artista também, né? E com essa imprensa maravilhosa, Ronaldo Filho, a secretária de Cultura, Elisângela, e o prefeito também, doutor Anchieta, que logo, logo vamos entrar Berg aí, que isso é uma galera boa. E estamos aí, cada ano melhorando, e sempre de ano a ano vindo outros melhores ainda, se Deus quiser.